Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um Let's Play Capcom Beat'em Up Bundle. Este bundle tem 7 jogos, não é assim quanto está bom? 7 jogos de clássicos de arcade, portanto, yeah, gameplay vai ser clássico, entre aspas. Exato. Vamos a isso? Vamos. Final Fight primeiro então, não é? Let's go. Sim. Metro City, a well-known crime capital. É lá. Uou. Sou muito rápido. Sim, o gajo das máquinas tinha que ler rápido. I am challenge accepted. Quer ver? When the island of Agra's plans took immediate action to bring this new mayor under their control. Sometime in the 90s. Hello, my Agar dear. Hey, Agar. So please to make your acquaintance, I'll leave you know who I am. Don't hang up. We have a little business proposition for you, a data for your corporation. I'll throw in the regular monthly bonus to your salary offered before. What? What's happened to Jessica? Who is this? Not so fast, Mike. Turn on your TV. You son of a... What have you done to her? Nothing yet, but we enjoy the opportunity. Listen to reason, man. Why make your job difficult? Just let us do as it was like the mayor before you did. Capcom. Yeah. Jessica? My sweetheart since childhood. The mad years must pay. She's my friend too. Count me in. Boa, então bora lá. Consegues ir para cima? Consigo. Ah, vai, vou ser este gajo aqui. Ok. Vou ser o Escanor. Ok. Olha a filha do Mayor. É a filha do Mayor, meu Deus. Não assisti com medo. É melhor que a... como é que ela se chama? Leon! Eu pensava que ias dizer a do Double Dragon. Mas deveria ser. Quem é este gajo? Este gajo. Acho que é mau. Oh. Yeah. Toma. Deste-me. Agora ele veio. Os hitboxes são um bocado grandes. Ai, toma! Wow. Deve ser comida. Ah! A música disto é horrível. Birra! Toma lá uma cabeçada. Olha, não fui a tempo. O que é que se passa aqui, pá? Vocês estão a fazer contra a facção de... Oh, isto é o quê? Toma. Dá-lhe. Au, what the... É pá, assim não pode ser. Assim tem que se dar a apanhar aqui uma faca. É, adeus. Ah, ela. Tenho o pipe de volta. Dá-lhe. Ah! Yeah, Bill Bull. É lá. O que é que fazemos em relação a esta? Ah, ok, obrigado, bora. Será que há aqui comida? Ah, pois, dá-lhe. Vou comer aqui. Oh, olha, vou comer aqui também, vá. Boom. Toma. Consegues agarrá-los? É lá, isso? Isso é o Ryogo. Dei. Toma. Ah! Boa. Oria! É, o gajo acertou-me. Au, isso... Toma. Ah, tu também consegues. Toma. Vem, gente. Olha o meu gajo. Au. Oi, vai morrer. Olha, eu morri. Também. Fuuu. Yikes, que vergonha. Toma lá. Olha, morreu. Bitch. The Atlantic Ocean. Slum. Hã? Então, mas espera aí, no início não estavam a dar dano nenhum, olha lá o que um hit me deu. Yeah. Também estou a levar. Então partido o Streets of Rage. Qual é que terá sido o primeiro? Toma. Não, mas parece um Streets of Rage Alpha, estás a ver? As gajas. Help! Vou morrer. Ai, que dano que ele veio. Cantinho? Ah, já perdi um cantinho, lela. Bem, vou pôr cantinho. Não te preocupes que eu é mais uma.
Vou lá uma faca então, para renderes. E aí? Ok. Mas porquê é que não podemos ser amigos? Os são mesmo parecidos, hein? Aos... Uou, que ele vê com as mãos. Olha, dai. Pronto. Cantinho, olha. Vou experimentar o outro. Ok. Tá, mas o que é isto? É melhor ainda não irmos mais para a frente. É melhor não. Ah, fui-me. Então, mas... Não consigo sair daquela situação. Não há getaway freecard. O que é saltar e assim? Não, os dois ao mesmo tempo, os dois botões ao mesmo tempo. Ai, não custa vida, ok, nice. Custa. Nem sequer se percebe que um gajo está a agarrá-los, não. O teu percebe-se bem. Ah, pronto. O que é que vocês estão aqui a fazer nesta train station? Levei uma facada nas costas e morri. Tal como no Yakuza, as espadas são OP. Tal como no Yakuza, meu. Esses são os que bloqueiam. Uh-oh. Molotovs. Olha o que isto. Eu nem vi. Tu chamas-te Guy, a série? Ok. Sim. Gui. Ai, ah, os dois ao mesmo tempo. Ah, ok. Chegámos ao... ao boss. Sodom. Toma. Dá cá a tua espada então. Eu disse dá cá... Ok. Apanhei a espada de volta. Apanhei a espada... Lele, lele. Vem, espera. Ah. Boa. Apanha essa! Não está a dar! Ah. Oh. Ah, bitch. Ah, dai. Dai, boss, ah. Sodom. Levantou-se para cair outra vez. Pois é. Uau! Uau! Isso é tipo... Ok, bora lá. Lá em cima. Aqui. Yeah. São muito fortes, pá. Partir um carro, pá. Sabes o... Partir um carro por dia, nem sabes o bem que te fazia. Não. Restaurante. Dá para descer isto? Oh, um gajo destes Andorre. Este gajo é tão forte. Está-me a fazer X. Yeah. Bora. O que é que se bebe aqui? Ah! Olha, este já está o Wombo, uau, o Abbo. Diane Dor Jr. Mas o continue já não está. Ah! O pescoço! Ok, ok. Toma lá, Andorre. Olha, toma lá. Eu. Experimenta lá. Ei, caralho. Ei, o Dói, vou morrer. Lê. Yeah, este gajo é bom. Olha, pronto, saí da cena. Cuidado! Ai, o dano que ele me deu. Pumba! Beat slap, fui-me. Este gajo ia me levantar, mas não me deixa. Que x, vai aqui. Vamos lá entrar na porta. Vamos. Toma, dunked! Dá-lhe, dá-lhe, ele está a morrer. Ahá. Espera aí, o gajo deu. Uá! Não foi? Foi. Uá! Oh my! Boom! Bom, e foi isto só? Cody?
Então, mas porquê que foi uma redonda destas? E agora o gajo vai lá. Where are you going? Or can you just walk away now? I want to stay here with you, Jessica. But I can't. Not while evil still stalks the streets. Oh, Cody. É a melhor história com o Twilight, digo-te uma coisa.